No dia 10 de março de 1979, a cantora Gloria Gaynor iniciava uma sequência de 3 semanas no número 1 na tabela de vendas de singles americana. O sucesso, ainda hoje ouvido nas festas de fim de ano e outros eventos alusivos à Disco Sound, chama-se I Will Survive. Gravado e regravado vezes sem conta por outros grandes artistas, ao exemplo de Lauryn Hill, que fez uma belíssima versão do tema, e ainda a própria Celia Cruz, com a sua versão em espanhol, Yo Viviré. Um facto curioso desta canção é que, inicialmente, foi lançada pelos Righteous Brothers, uns rapazes bem comportados, que tinham muita queda para as baladas. A música chamava-se, curiosamente, Substitute, e era o lado B de um single daqueles de 45 rotações. Felizmente, Gloria Gaynor apercebeu-se do potencial deste magnífico I Will Survive, que sobreviveu até os dias de hoje e há de perdurar no tempo. I learned how to